Tomaram posse hoje os novos coordenadores e coordenadoras de graduação, pós-graduação e mestrado da PUC Goiás. Veja agora quem é o time que vem para reforçar o compromisso da universidade. A solenidade de posse foi realizada no auditório da Área 4 da PUC Goiás e foi transmitida pelo canal da universidade no YouTube. É uma tarefa árdua, mas é uma tarefa importante. Então, aquele que é indicado, né, que é de alguma forma, eu diria, indicado mesmo para a assumência dessa função, tem consciência da responsabilidade e da representação de todo o colegiado que ele passa a assumir, não é, a partir de então. Ao todo, 15 profissionais assumiram as frentes dos cursos oferecidos pela instituição. 6 já estão nos cargos. É sempre um desafio, para a inovação. O que faremos de diferente na próxima gestão? E assim a universidade se recria nesse cenário extremamente complexo, né? Um cenário com essa crise pandêmica que vivenciamos, também uma crise profunda de humanidade, né? Não só no nosso país, mas no mundo, que com certeza afeta todos nós. Nesse sentido, esses novos gestores também tem o desafio da gestão dos projetos pedagógicos dos cursos, das coordenações, mas acima de tudo eu diria da gestão das pessoas e especialmente dos estudantes. Os novos empossados são, do curso de Fonoaudiologia, Silvia Maria Ramos, Nutrição, Thaisa Borges Rocha, Psicologia, Lila Maria Spadoni Lemes, Matemática, Rosimara Faquim Pelá, Engenharia de Controle e Automação, Wanderson Rainer Hilário de Araújo, Engenharia de Produção, Rodrigo Martinez Castro, do Programa de Mestrado em Atenção à Saúde, Vanessa da Silva Carvalho Vila, e vice-coordenadora do Programa de Mestrado em Atenção à Saúde, Marina Aleixo Diniz Rezende, coordenador de pós-graduação Lato Sensu, Frank Souza Castro. Hoje, mais do que nunca, se revela fundamental a educação continuada de todos os profissionais nas diferentes áreas do conhecimento. Daí, este nível de ensino, especialização, se apresenta como uma grande oportunidade para os profissionais das diferentes áreas do conhecimento na sua inserção no mundo do trabalho. A mudança faz parte de uma estratégia da universidade não só para promover a renovação, mas também para incentivar a busca pela qualidade do ensino. O tempo de permanência nos cargos é de 4 anos. Agora, à frente do curso de nutrição, Thaisa Borges sabe que tem muitos desafios pela frente e espera contar com a comunidade acadêmica para superá-los. A gente fica feliz porque a gente trabalha, né, com dedicação e tudo, né? Então, assim, ver os colegas depositando uma confiança dessa em você é muito gratificante, né? É uma responsabilidade muito grande, a gente fica apreensiva, com certeza. Cria uma ansiedade, né, de responder às expectativas, mas é gratificante. A professora Maria Cristina permaneceu no comando do curso de pedagogia e acredita que a experiência na gestão vai ajudar nessa nova etapa. Você estar na gestão, ela é um exercício fantástico para você compreender o curso e o movimento por dentro também. Inclusive, eu penso que todos os professores precisam passar pela gestão, precisam experienciar a gestão, que fortalece muito e agrega muito também na nossa formação, no nosso profissionalismo. Mas, com certeza, os 2 anos iniciais foram fundamentais e diferentes, né? Porque foram 2 anos que tivemos aí a pandemia, toda uma mudança que ocorreu, mas, com certeza, com muitos aprendizados.